Fala rapaziada, hoje a gente vai de abre-cola dessa coleção super top, hein? Tops, super tops. Euro Suíça, versão suíça aqui, é lindo demais. Se o nosso tá bonito, esse daqui, você é louco, tá muito top. A gente vai abrir 5 pacotinhos e já vai colar as primeiras figurinhas nessa belezura. Bora lá? Vamos pra mesa. Bora lá então, rapaziada. Ó, tô com a minha caixola aqui. Bora abrir, tirar os 5 pacotinhos e ver se vai sair aquelas figurinhas top, né? 3, 4, 5. Aquelas figurinhas sensacional. Paralelas. Tô em busca dessas, né? Essas que são as tops. Rapaziada, enquanto eu abro aqui, eu vou abrir aqui pelo fundinho, né? Pra depois ter os pacotinhos aqui à disposição. Enquanto eu abro, vou falando para vocês aquele recadinho que, se você quiser adquirir essa coleção da Euro Suíça, quem tá trazendo pra gente é a Magic Stickers. Não tem preço melhor. Ó, eu vi aí, eles trazem o Start Pack desse daqui, igual eu abri. Start Pack, mais 120 pacotinhos. O preço deles, o mais próximo que eu vi, é com 100 pacotinhos e R$200 a mais. Mais caro. Então é 20 pacotinhos a menos e R$200, 200, quase R$300 mais caro. Então, não tem, não tem. Aqui no Brasil é o melhor preço. E detalhe, já está aqui no Brasil. Não tem essa de, ah, vamos encomendar, você me paga que eu trago daqui 30, 40 dias, chega para você. Não tem essa, não tem essa. Você pagou no mesmo dia, no máximo no dia seguinte, eles estão enviando para você, beleza? Produto à pronta entrega, tem aqui na descrição. Você pode tanto conversar lá com a Magic Stickers e lá trocar uma ideia com eles, quanto clicar no link aqui abaixo. Tem até forma de pagamento parcelado, caso você queira, nas opções do link abaixo aí, beleza? Recado dado, bora abrir mais pacotinhos. Já abrimos já, mas bora conhecer as figurinhas. E ó, já saiu uma SP, cara. Top demais, SP da Romênia. Muito legal. Agora temos aqui essas aqui, ninguém famoso saiu. Vamos para a próxima aqui, vou pegar esse daqui, ó. Veio uma top 2 aqui, hein? Uma top 2. Top, hein? Da Áustria. A brilhantinha da Turquia. Temos aqui um não Mariti, República Tcheca e mais uma dupla aqui de Israel. Mais figurinhas, uma como aqui no Brasil, essas brilhantes sempre vêm na frente aqui em todo pacotinho, tem pelo menos uma. Ó, tiramos o Rice, tiramos aqui o Diogo Jota de Portugal e é isso, tiramos essas. Mais um pacotinho, mais uma bordinha amarela, hein? Mais uma bordinha amarela aqui da Bielorrússia. Essas aqui já são as paralelas, tá? É as mais fáceis de tirar das paralelas. E nada demais, apenas o Ketelari da Bélgica. E o último, não menos importante, tiramos a brilhante de Israel. Saiu aqui o Di Marco da Itália, que é um top 2. E cidade sede e o francês aqui. Maravilha! Então vamos colar, é o esquema abre e cola. Abri, agora eu vou colar as figurinhas, essa SP também vou colar. Se fosse assinado, eu acho que eu iria guardar, mas essa não, eu vou colar também. Vou separar aqui, deixar em ordem e já voltamos aqui, beleza galera? Segura! Maravilha, bora lá, separadas, ó, tudo aqui do lado, todas as figurinhas, abrimos 6, dá 30 figurinhas, cara, serão as 30 primeiras figurinhas que abriremos. Eu vou pegar essas figurinhas aqui também para colar. Vamos lembrar que tem Áustria, Holanda, deixa eu ver lá no fundo que temos também, ó. Temos uma Tops, que é já no começo já, um estádio e Legend e Portugal, tem que lembrar que tem essa. Então já vou colar a Tops lá na frente, ó. A Tops, que é número 1. É a primeira lá da frente, depois temos o estádio aqui em cima, ó. Então essa já vai aqui em cima, colar bonitinho. Será que o corte tá ruim também? Corte dessas? Aparentemente tá menos pior. Foi a primeira que a gente colou também. Ó, estádios também temos estádios. Temos o estádio aqui, é o número Euro 3. Então o estádio número 3 saiu aqui. Cara, aparentemente parece que essa distribuição tá um pouco melhor do que a nacional, cara. Aparentemente. Então vamos ter que abrir mais pacotinhos para ter a certeza absoluta do que eu tô falando, né? Mas vamos lá. Passado aqui, Alemanha. Tiramos? Não tiramos nenhuma da Alemanha, que é a primeira seleção. É ruim, depois tem que voltar para lá se tiver alguma coisa, né? Alemanha nenhuma. Escócia saiu alguma coisa aqui, ó. Saiu esse, ó. Escócia
5. Escócia 5. Vai aqui. Maravilha. Vai ficar diferente com essa borda vermelha, né? A borda azul na Escócia ficava combinando. Esse daqui vai ficar, vai dar um contraste aí. Legal. Vamos pro próximo. O próximo é a Hungria. A Hungria saiu aqui, ó. Saiu uma cidade sede e saiu esse jogador aqui, ó. Hungria 5 também. Mais uma Hungria 5. Colei certo, viu? Escocês, colei. Então, Hungria 5. Depois a gente tem que voltar para colar a cidade da Hungria. Tá feito Hungria. É, o corte, cara, tá melhor. Pelo menos essas primeiras aqui que eu tirei, tá melhor. Suíça 6. Nossa, tudo número baixo por enquanto, hein? Número 5, número 6. Então, Suíça 6. Ó, aqui já vai diferente da nacional, né? Vai ficar combinando. Ó, realmente o corte tá melhor, hein, galera? Tá encaixando perfeitamente. Vamos voltar lá para colar a da cidade, que é lá na primeira página do grupo A. Então, a cidade Hungria P1, certo? Certo, Leo. Hungria P1 que vai aqui, ó. Aqui. Vou colar, encaixar bonitinho aqui. Encaixou bonitinho ali. Encaixou tudo perfeito, cara. Realmente tá muito mais bonito. E vamos pro próximo aí. Aqui nós temos... Eu já vou pegar aqui, ó, Espanha. Espanha saiu? Não me lembro se saiu Espanha, rapaz. Eu acho que não. Croácia. Croácia saiu 1, mas é jogador. É, Itália saiu. Saiu aqui, ó. Saiu o top 2, que já é na sequência aí, ó. E Albânia. Albânia saiu alguma coisa aqui, ó. Albânia saiu jogador também da Albânia. Então, temos a top 2 da Itália, que vai ali embaixo, que é o Federico Di Marco. Olha só, figurinha bonita. Essa figurinha eu achei ficou tops. Ficou top, ficou bacana pra caramba, cara. Maravilha. Di Marco tá ali. Agora a gente vai para as próximas seleções. Espanha não saiu nada, que eu me lembre aí. Croácia saiu esse daqui, que é o Krovic. O Kramarić vai aqui embaixo. Tirando a prova, se tá tudo bonitinho, tá bonitinho, cara. Essa daqui, vamos caprichar na colagem, porque vai ficar bonito, cara. O alvo vai ficar muito bonito mesmo. Não tá torto igual o nosso. Então, não tem... A coleção da Copa do Mundo, da Panini, quando sai aqui, sai na Suíça, cara, se tiver errado o corte aqui, sai errado o corte lá. Se a distribuição tá ruim aqui, tá ruim lá também. É padrão. A Tops, aparentemente, não tem esse padrão. Aqui no Brasil parece que é um pouquinho mais relaxado. Aqui. Então, aparentemente. Então, já dou esse spoiler aí, que é um sentimento aí que eu tenho. E parece que não tem isso, cara. Mas vamos seguindo, ó. Por exemplo, a Eslovênia é o que mais tá saindo, cara, aqui pra gente. Nesse daqui saiu apenas um. Vamos ver se Eslovênia e Turquia vai sair de monte na Suíça também. Se não sair, a gente já sabe que a distribuição também não é padronizada, além do corte. Corte não é padronizado e saberemos também que não é padronizado a distribuição. Sérvia tem só jogador e Inglaterra saiu jogador. Então só temos jogadores aqui, ó. Vamos lá. Não temos nada daqui. Jogadores da Eslovênia, saiu Eslovênia 14. Colaremos apenas uma figurinha colada. E no próximo vídeo eu já vou pegar todas as figurinhas que eu tenho. Já saiu um bolinho do caramba. Olha só o tamanho do bolo. Vou separar, organizar todas as figurinhas e já vou colar no álbum já, pra gente ver como que vai ficar. Dinamarca, número 6. Dinamarca 6. Já abri bastante, cara. Eu acho que tem umas 200 figurinhas ali. Fiquei abrindo em busca das paralelas. Ó, esse aqui ficou torto porque eu colei torto. Nossa, armei a paçoca, cara. Rasgou o alvo aqui. Mas vamos consertar. Vixe, Maria. Rantei forte e rasgou. Depois eu dou uma coladinha, uma consertadinha aqui, ó. Ei, Leo, armou a paçoca. Vamos consertar já. Segura aí. Beleza, maravilha. Realmente, cirurgia fizemos aqui, ó. A gente cola a figurinha melhor. Ó, aí. Não ficou torto. Eu que tinha colado torto mesmo. E aí, parece? Vou colocar mais perto aqui. Parece que eu armei a paçoca aqui? Bem pouquinho, né?
Na hora que estiver folheando com todas as figurinhas, não vai dar nem para perceber. Seguimos aí, agora com mais atenção, né? Por favor, Léo. Sérvia. A Sérvia 18. A Sérvia 18 vai aqui embaixo. Maravilha. A última é a Inglaterra. Inglaterra número 14. Com a borda vermelha, as seleções que tem predominância no vermelho fica melhor, eu acho, né? Do que outras seleções aí. Vamos ver depois de tudo colado. Isso também aconteceu com o azul, né? Ó, outra coisa que eu vou falar para vocês, que não é padrão, ela não é tão abrasiva quanto a nossa. A nacional aqui, se você colar e tirar, não tem essa, cara. Essa daqui você já consegue colar e depois tirar. Então até o papel é diferente do papel nacional, cara. Então são vários detalhes que a gente vê já que o padrão europeu é diferente do padrão nacional. E a gente repara também que, por enquanto, apenas a distribuição, que a gente não pode firmar ainda, que eu não posso firmar, mas no demais, cara, o papel da figurinha é melhor do que o papel nacional com relação à abrasividade, e o corte também é superior, é melhor do que o nosso. Eu até posso falar assim da distribuição, porque eu abri bem menos pacotinho, acho que pouco mais da metade do que eu abri do nacional, e já me saiu 4 ou 5 SP, enquanto aqui no Brasil saiu apenas 6, cara, SP. Então, provavelmente a distribuição também seja diferente, cara. Então, dessa página não temos nada, mas dessa página nós temos a top 2. Top 2 que vai aqui embaixo, ó. Top 2 da Áustria. Show de bola. E aqui teremos ainda Polônia, Estônia, Gales e Finlândia. Mas eu acredito que não tiramos nada dessas daí. Ó, então começa aí com essas figurinhas duplas. Não tiramos nada dessas daqui, mas tiramos da Holanda o número 4. Tá aí a figurinha número 4, que é o goleirão Bislow. Bislow, cara. Minha pronúncia é uma beleza, na verdade, né? Aí da Áustria, tiramos a Áustria 5. Show de bola. E aí vamos de França, logo na sequência. França 16, cara. Que, por incrível que pareça, não teremos figurinha do Mbappé, cara. Não sei exatamente por quê. Alguma questão de direitos autorais, provavelmente, mas eu não tenho certeza. Eu não ouvi ninguém falando sobre o porquê que ele não está nessas figurinhas aqui. Ó, aqui, Eslováquia, nós temos a P1, já dá para colar. Então, Eslováquia P1, colando, encaixando perfeitamente. E temos a Romênia. A Romênia, tivemos um jogador e uma SP. Bora lá, então. Romênia. Aqui, ó, SP da Romênia. Vamos ver como que vai ficar disposto aí essa SP da Romênia. Top, hein? Bonita, figurinha bonita mesmo. Aí temos Israel, ó. Israel, tiramos figurinha. Temos Islândia. Temos Bielorrússia, tiramos figurinha da Bielorrússia. E Ucrânia, que não tiramos. Bora lá, então. A primeira é a Bélgica. Saiu o Bélgica 14. Bélgica 14 vai aqui no meio, colado, bonitinho. Aí depois vamos para a Romênia. Eslováquia não temos jogador, mas temos da Romênia, que saiu a Romênia 7. Que a Romênia 7 vai aqui, muito legal, muito top. Depois a gente vai para as duplas, as primeiras figurinhas duplas que colaremos, ó. Primeiro Israel, 12-13. Vamos ver até o corte das pequenininhas, cara. Se não sobra beiradinha, ó. Não sobrou beiradinha nenhuma, ó. 12 e o número 13. Geralmente uma corta maior, a outra fica menor, né? Vamos ver. Não, ó. Não sobrou beiradinha nenhuma. A brilhante de Israel, primeira brilhante que a gente cola, é coisa mais linda essas brilhantes, né, cara? Ficou muito bacana mesmo. É, sobre a distribuição, eu não sei se eu falei em outro vídeo, mas segundo um camarada, um colega meu aí, o cara falou que comprou 130 pacotinhos e conseguiu fechar um álbum, cara. Então, sendo por esse parâmetro aí, acreditamos. Ah, eu colei a paralela, cara. Caraca, agora que eu me liguei, mas vai assim mesmo, vai assim. Eu vou fazer o que com essas paralelas, né? Vamos colar. Então, segundo esse meu amigo, ele disse aí que
A tiragem tá boa. Mas assim, não dá para afirmar, não tenho certeza absoluta, né? Mas aparentemente parece que ele tem razão. Então, até se você tiver interesse em fazer aí, pô, Léo, eu tava pensando em fazer, mas putz, se for difícil, eu vou trocar com quem, né? Dá para trocar com a gente, que tem essa coleção. A galera que já comprou, tá descendo. Outras pessoas que também farão, né? Compraram de outras maneiras. Então dá pra barganhar aí, dá pra fazer uns bem bolados aí. Ó, Turquia, nesse grupo F. Temos Portugal, que tem uma figurinha também de jogador. Temos República Tcheca, ó. Saiu. Oh, saiu essa top aqui, hein? Aqui é, é o artista. O artista. E aí ainda temos a Geórgia. Não saiu. Luxemburgo, temos uma figurinha. E a Grécia, que temos figurinha também. Começando com Turquia, que é a seleção que mais sai figurinha na nacional. Na Suíça, nós veremos aí se realmente bate, né? Parece que não tá batendo. O maior contraste aí será a Turquia e a Eslovênia. Se a Turquia e a Eslovênia tiver saindo tranquilamente, diferente do que tá saindo a nossa, aí a gente vai ter a certeza que mais uma cor, mais um item da coleção suíça é superior à nacional, que é a distribuição. Bom, aqui vai a 6 e vai a 7, top demais. E agora Portugal, que está lá na frente, número 20 de Portugal. Eu acho que tem mais Portugal ali naquelas... Tem uma de Portugal que eu acabei até esquecendo de colar. Portugal aqui. Que número que é? Que número é? Portugal 5. Portugal 5 que vai aqui. Acabamos colando aí 36 figurinhas, né? Fechou? Agora a República Tcheca, que é o último, número 6 da República Tcheca. Temos, eu acho que, o 3 também, que é o artista. Número 3. Tá aqui, ó. Figurinha muito bacana, essas figurinhas brilhantes, cara. Número 3 vai aqui. Maravilha. E depois, para fechar, a Grécia, que já passou já. Figurinha dupla da Grécia, ó. Número 12 e número 13. 12 que colaremos aqui. Maravilha. E o número 13 que colaremos aqui. Show. E aí temos aqui no final, temos o Chevchenko, que é a Leg 5. Chevchenko vai aqui. Boa, garoto. E lá na frente eu acho que faltou alguma pra gente colar. Holanda e Áustria. Holanda 8, Áustria 17. Vou pegar as duas aqui já e bora lá. Holanda e Áustria. Ó, aqui então. Holanda 8, que encaixa aqui. E Áustria 17, que já é a próxima, que encaixa aqui. Maravilha! É, essas figurinhas que estavam na capa, ela tá com colagem torta, com um corte, não, até que nem tanto também. Colado as primeiras figurinhas aí, nem parece que colamos nada ainda, tá fininho. Recadinho, curtiu dessa coleção? Tem na descrição o link do Instagram da Majestickers e também o link de compra direta desse álbum com mais 120 pacotinhos. Na verdade, vem até uns brindes de pacotinho aí por causa que vem o Start Pack. Fechou? É nóis, fico em paz e até o próximo vídeo. Clique na bolinha, se inscreva no canal e continue assistindo aos nossos vídeos.